E aí, gurizada, Coelho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Finalmente eu melhorei meu PC e agora dá pra gente jogar games atuais. Você achava que eu jogava Sanders? Não, eu adoro Sanders, mas mano, tava complicado, agora vamos lá, vamos começar um videozinho aqui, eu espero que você goste. Eita, pô, o jogo trabalha. Meu Deus, como que eu falo que eu arrumei o PC? Nova linhagem. O nome dessa linhagem vai ser Otaku. Vou criar os Otaku, vamos lá. Selecione o sexo do seu personagem inicial. Vou começar como fêmea, porque eu acho que é mais interessante no começo pra gente ter filhão, né? Lá vamos nós, estamos sendo criados. Oh, meu Deus. Bom, gurizada, antes de começar isso daqui, que eu espero que vire uma série, óbvio, se vocês apoiarem com like e o feed for bom, eu vou editar meio diferente, tá? Eu não vou colocar tantos cortes, porém ele vai ter muito corte, óbvio. Comparado às séries do YouTube, eu quero fazer uma parada bem mais dinâmica, mostrando realmente coisas legais, o avanço e tal. Então, cada vídeo eu vou gravar muito tempo e vai ficar um tempo menor pra vocês. Eu vou tentar fazer esses vídeos grandes, mas eu não sei o quanto. Eu vou fazer de um jeito que fique bem legal de assistir, tipo um filminho, uma historinha mesmo, sacou? Inspira. Inspirado em eventos reais. O mundo e os personagens que você vai encontrar foram feitos para representar arquétipos de um local e um momento, e não são uma representação exata. Música do Bolsonaro? Embarque na odisseia interminável, progressão da humanidade no nosso planeta. Use seu corpo, sentidos, mente e voz como guias na sua jornada. Ganhe força com mais indivíduos e evolua a espécie. Boa sorte, bora. Olha o bagrizão. Tá lá o bagrizão. Mas olha lá a cegonha, é cegonha? Ixi, tem dente. África, 10 milhões de anos atrás. O cacaco. Chegou a Pito. Piton vai comer o Zubumafu. Tome-lhe. Oxi. Aí, moscou, o peixe caiu do céu. Ah, a cegonha derrubou o peixe, que agora... Nossa, esse peixe só se fodeu, hein? Esse peixe tomou muito no cu. Olha lá, mano. Todo mundo come o mesmo peixe, rapaz. E olha o Neymar. Foi comido pelo jacaré. Tomou, Neymar. Caiu de novo, hein? E o peixe... Ele só se fodeu. Nem foi comido. Ih! Oxi! Esse bicho aí... Não é possível que esse bicho coma jacaré, velho. Ancestors, The Human Kingdom Odyssey. Ah, mas o peixe, ó, ele tem um porquê, tá ali. Chegou nos macacão, olha lá. E eles vivem em sociedade já? O jogo tá bonito, hein? Que jogo bonito, rapaz. Tá, essa parte, gurizada, eu já sabia. Eu vi alguns vídeos antes de começar. Tadinho do Kaká. Eu vi alguns vídeos, tá, no YouTube antes de começar. Então vamos lá. Fique salvo no esconderijo. Então, o que que acontece? Basicamente, eu me perdi da minha mãe. Isso daqui, esse escuro, essa sombra, não sei se vocês viram algum vídeo já, mas é o medo. Quando ele tá com medo, ele fica assim. E agora a gente tem que encontrar a nossa família. Eu posso usar os sentidos. Vamos lá, eu posso ouvir. Eu quero ouvir. Galera, eu tô pedindo socorro, alguém me ajuda? Mano, eu acho mais seguro a gente subir. Ah, não, mas eles são pro lado, ó. Eu ouvi agora. Vou fazer o seguinte, eu vou pular aqui nessa árvore e vou olhar lá de cima, mano. Ó, mano, eu vou subir nesse galho. Mano, cadê minha família, brother? Será que daqui eu já consigo ouvir meus familiares? Alguém aí, gente? Ali, ó, ali, ó. Pera aí, dá pra eu focar, certo? O que que é ali? Ah, é um membro do meu clã. Então, pera aí, eu vou memorizar isso, ó. Eu posso ouvir. E aí eu posso memorizar. E ele marca pra mim, certo? Cara, é muito legal esse jogo, na moral. Eu tava viciado nele. Me achei no YouTube. É muito bom tá podendo jogar, inclusive. Se vocês gostarem, mano, não esquece de dar o gostei. Que eu vou fazer esses vídeos bem diferentes dos vídeos que eu assisti. Eu quero fazer muita coisa por episódio e deixar suas partes legais pra vocês. Aí eu vou pular dessa árvore pra aquela, mano. O bagulho aqui é não ter medo, ó. O Enzo não morre. Meu Deus, que merda eu fiz. Os outros morrem, tá? Só pra avisar. Então eu fiz merda ali. Obviamente, clã. Ah, já vou pegar aqui, ó. Dá pra eu pegar coco. Vamos pegar o coco aqui. Vamos levar pra nossa tribo um cocão, velho. Ai, não cai de novo não, Enzo. Beleza, aqui ele já conhece, ó.
Cadê os membros? É aqui a casa dele? Ah, mais pra cima, ó. É só subir aqui. Beleza, aí você vê. Essa daqui é a cara do jogo, tá? Não acho que o jogo é escuro, não. Não é de terror, não. Inclusive, gurizada, uma parada aqui enquanto eu tô chegando, é legal eu falar. Eu tô fazendo o primeiro vídeo offline, tá? Só pra mostrar pra vocês como funciona o jogo. E aí as outras partes eu vou fazer tudo ao vivo. Então assiste o vídeo inteiro que você vai saber como. Como que você faz pra cheios? Olha esse mamilão, mano. Ah, negresco. Vamos ir nas costas dele. O que que acontece, clã? É, esse jogo, ele é baseado em evolução. Você tem que evoluir aprendendo coisas novas. Então no começo a gente não sabe nada. Olha lá, vai ter mais um filminho apresentando. Olha que fofo. E aí, o que que acontece? É, uma parada legal é que dá pra gente andar com os filhotes. E aí a gente evolui mais rápido porque eles vão estar aprendendo junto com os pais. Não necessariamente pai, né? Vamos usar o tio. Oxi. Que foi, mano? Ah, é, eles descobriram a morte da mãe do bebê. Bom, grisado, o que acontece? Aqui dá pra ver a quantidade de membro do clã. Cada bolinha dessa é uma pessoa. Uma pessoa não, um macaco, né? Essas bolinhas menores aqui são os filhos, tá? Os laranjas. Então eu tenho duas crianças. E como isso no começo não vai ser importante, eu vou deixar uma webcam aqui, tá? Mas sempre que eu precisar mostrar qualquer coisa pra vocês, eu vou tirar ali, tá tudo tranquilo. Vamos achar agora o outro filho? É você, mano. Cua. Solteirão macho. Eu sou o que? Eu sou fêmea? Ih, eu sou fêmea. Mano, eu não vou andar com fêmea não, porque fêmea pode ter filho. Vamos fazer o seguinte. Vamos limpar ele? Eu ainda não sei como funciona, tá? Vamos lá. Ih, caralho. Não, não é assim não. Ah, tá. Ah, entendi. Eu seguro. Ah, eu seguro e tem que ser rápido. Com um barulhinho, ó. Foi, rapaz. Nossa, da hora, eu vou treinar isso. Tem que ser bem rapidinho, mano. Foi. E aí agora eu sou um casal formado. E agora eu vou fazer o quê? Isso mesmo, uma cama. Pega aqui, se eu não me engano, pra fazer cama. Ah, ó, motricidade é a parada de andar em pé, não é? Uma parada assim. Eu posso me comunicar com eles, inclusive. Largar, pra largar eu coloco aqui. E eu consigo pegar mais uma? Eu consigo juntar essa nessa? Ah, eu nem inspecionei ainda. Quando, inspecionar é o ato de você aprender. O que porra é essa? O que que eu tô segurando esse pauzão? Aí, ó, nova ferramenta descoberta. Fingo. Aí eu posso adicionar a pilha aqui. Eu vou ter que pegar mais, eu acho. Cara, eu tô vendo no fim das contas, foi bem legal eu ter aprendido antes como funciona as paradas básicas do jogo. E aqui, ó, apertando isso eu não consigo dar o foco, eu consigo ver as coisas. Então, ó, o que que é aquilo? Ah, descobri que é o Fingus. E achei a outra criança ali, ó. Só que eu não vou andar com mulher, não. Bora lá. Eu acho que eu sequer consigo usar as duas mãos ainda. Adicionar a pilha. Tá, vamos ver. Ainda não dá, eu tenho que colocar mais uma. Ô, velho, sai daí. Esse cara aqui é velho, ó. Quando ele é mais clarinho assim, ele já é um ancião. Então, sai daí, seu idoso. Ó, iniciar construção, bora. Ah, tem que ficar apertando, beleza. Ó lá, construímos uma cama. Soltar criança, vamos soltar essa criança. Vamos chamar o parzinho. Chega aí, meu macho. Chega aí, vamos dar aquela casalada já. É a primeira coisa que eu quero fazer. Bora, bora, olha o Enzo do lado. Meu Deus. Olha, bebê com mutação genética espontânea. Metabolismo. Eita, já acasalamos, vamos dar luz agora. Vamos nascer, ó, quando você faz nascer, passa um tempinho, tá? Nossa, comunicação. Olha, eu tô me olhando no comunicação porque eu sempre aperto o B sem querer. E ele fala quando eu aperto o B. Olha que fofo, oh, cheio de suquinho de tomate. Que fofinho, mano. Qual será o nome dele? Devia dar pra renomear, né? Valentina. Grande Valentina aqui com nós. 15 meses. Valentina tá ali brincando na terrinha. Vai pegar H. pylori, vai ter que tomar antibiótico. Novo bebê. Beleza, eu acho que o meu é esse daqui, né? Qual o nome desse filho aí, mano? Não, não quero a cama, eu quero o bebê. Não, mano, eu quero o bebê, velho. Não, eu quero, tipo, o bebê, tá ligado? Eu nunca vou saber o nome do meu filho. Ah, analisar. Bu. Buou. Eu não vou andar com o ancião porque ele deve ter menos estamina. Inclusive essa bola verde, ela é estamina, tá? Ali a parte da visão eu não manjo muito como funciona, mas a gente aprende. Vamos ver com quem eu vou andar. Esse daqui é velho também. Obi.
Vamos lá, vou mandar com o Obito. É mulher ou homem? Não, é homem, fechou. O Obito vai levar aqui os filhotes pra dar um rolê. Chega aí, rapaziada. Levar bebê nas costas. Levar bebê. Olha lá. Dando um beijão no mamilo e bora. Vamos que vamos. Vamos descobrir o mundo, rapaz. Vamos pegar aqui um gravetão. Dá pra pegar isso? Bora pegar. Tudo é novidade pra gente. Imagina que eles nasceram agora. É esse daqui. Vamos inspecionar. Tudo é novidade. Vamos evoluir muito rápido, cara. Já pega o gravetão e vamos dar na cabeça do crocodilo. Vamos andar agora. Nossa, seria da hora já poder andar assim, hein? Dá um espação, olha lá. Mas dá dois passos e tropeça, o preguiçoso. É, eu vou ficar aqui descobrindo as paradas, tá? Vamos lá, vamos dar o foco. Que é isso? Fingo, já sei o que é fingo. E quando eu não sei, vocês vão ver o que vai acontecer, ó. Vou apontar aqui. Isso daqui eu não sei. Porém, o que acontece? Isso daqui eu ainda acho que eu não consigo descobrir, ó. Vamos ver. Ainda não dá pra descobrir, deixa eu largar. Não dá? Não dá, ó. Ah, mano, dá os gravetinhos e espinho. Isso daí mais pra frente deve dar pra usar pra fazer arma, tá ligado? Ali é a mesma coisa, mas deve contar pra inteligência, então às vezes é bom olhar. Não sei o que tem ali, vamos ver. Ah, aqui também, ó. Tá, isso daqui, inspecionar, que é isso? Uma pedra? Uma pedra dá pra fumar? Pensou fazer um cachimbinho e fumar pedra logo nessa cidade? Beleza, pedra levantável, firmeza. É, beleza. Só que ele não levanta sozinho. Eu devo ter que colocar, obviamente, um gravetinho aqui. Ah, aqui tem coisa, ó. Pera aí. Eu sei o que é isso já. É mais fácil pegar, pô. O que que eu tô fazendo? Inspeciona. Pimenta? Que é isso? Fruta milagrosa. Comi a fruta milagrosa. Assimilou nutrientes, pequenos frutos. Tipo de comida são. Beleza, vamos comer tudo. Ih, mas tá todo mundo atacando. Eita! Eita, tá barato, tá barato. Quanto é a grama, minha senhora? Inclusive, clã, eu não sei se vocês perceberam. Eu vou comer outra coisa aqui pra explicar melhor. Ó, tá ali pra cima. Putz, nem é nessa árvore. Mano, como que eu chego ali, velho? Eu vou arriscar. Ai, meu Deus, vai! Boa, nice, little. Vamos inspecionar, que é isso? Que é isso? Diga-me. Nova ferramenta descoberta, paina. Deixa eu explicar, a paina ela serve pra quando a gente se machuca, é isso, é medicamento. Mas o que acontece, é que isso daqui não dá pra comer. Então eu vou andar com ela na mão por enquanto. Mas eu quero comer uma frutinha. Eu vi que tinha uma frutinha aqui. Aqui, ó, chegamos na frutinha. Vamos largar a paina aqui, a gente já pega ela de novo. Não, larga. Boa. Quando a gente come... Ah, não, não sei o que é isso. Que é isso, mano? Esse bicho grita do nada. Cat, nova comida, vamos comer, ó. Você vai ver que do lado do olhinho ali, ó, ele me dá alguns nutrientes, umas coisas boas. Essa daqui me tira frio e tira o osso quebrado. Não sei como, mas é cálcio. É tipo banana, só que dá pré-história. Agora eu quero conhecer os animais dessa parada aqui, mano. Cadê os animais? Vamos tentar usar os sentidos, ó. Vamos ouvir. Nada por aqui. Ah, é muito importante a gente treinar os sentidos. Todos os sentidos, eles vão mudar algumas coisas na evolução, certo? Então vamos cheirar. Nunca cheguei a falar isso do nada. Então vamos cheirar. Aí, beleza. Depois já vou descobrir ali o que é aquilo. No começo ele não sabe o que é porcaria nenhuma. Ah, é? Eu não bebi água ainda, clã. Mano, vamos beber água aqui. Pera, larga o medicamento aí. Não, não cai no mato não, mano. Não cai na água. Vamos pegar com as mãos. E o que é isso? Será que é água? Cheirando água. Olha o moleque afogando aí. Você cheirando água, seu louco. Aqua delicious origanus. Vamos beber água agora. Não, apertei água. Apertei errado. Pega a água pra beber. Dá pra pegar esse mato? Ó, minha pai. Ó! Oh! Opa! Ó, mas aqui dá. O que isso daqui me traz? Ah, eu tenho que inspecionar antes. O que é isso aí? Isso daí é droga, mano. Isso daí é droga. Tá comendo mato. Nova comida descoberta. Cavalinha. Vai lá, come isso daí. O que isso te dá? Nossa, que susto, Enzo. Não grita assim, não, mano. Ih, mas isso não dá nada? Ah, deve melhorar o osso também. É, deve ser osso. Porque subiu tudo ali. Pera, deixa eu testar aqui. Ah, aqui ele anda em... Olha!
E aí, Enzo, vai ficar loucão, meu irmão. Vai ficar loucão. Eita, porra, eita. Papai, socorro, eu tô ficando com o Enzo. Inclusive, é bom assim ficar usando isso, tá? Porque daí assim ele vai usando mais a cabeça. Oxe, um esconderijo? Vamos memorizar isso. Oxe, já dá pra eu aplicar a paína? Aplique então. Olha, é tipo o desodorante rolão. Ele passou no Enzo e tudo. Dane-se o Enzo. Ah, ó, é contra ferimento mesmo. Ele protege. Tudo que protege melhora na hora que você precisa, sacou? Ih, mano, já é 8 horas da noite. Putz, a gente só conseguiu ter esse rolê merda. Que rolê bosta com os Enzo. Opa. Ah, ó. Aqui ele tem medo. O que acontece quando ele tem medo? Eu posso ir pra aquela bola que é um lugar que eu já conheço, então ele não vai enfrentar o medo. Eu posso enfrentar. Como que você enfrenta o medo? Você descobre coisas no lugar, certo? Vocês vão ver, eu vou descobrir várias coisas aqui. E aí ele vai começar a perder o medo. Vai surgir uma oportunidade de eu desbloquear a área, vai, vamos dizer assim. Ali, aquela bolinha que tá crescendo. Ah, é isso mesmo, ó. Tá vendo que ela cresceu? Agora eu vou poder descobrir, ó. Alcance a zona de conquista. A zona de conquista é só eu seguir isso. Cadê a zona de conquista, gente? Nossa, aí, ó. Segure o B. Superar o medo. Bora. Você expandiu o alcance. Agora eu conheço esse lugar e eu já vi um bicho ali, ó. Ih, ficou com medo, a oncinha. Já achou que ia ter que pagar pensão, saiu correndo. Sai correndo mesmo, desgraça. Bom, tá ficando de noite. Obviamente, não é muito bom eu ficar aqui. Ai, ai, eu fiz merda. Socorro, eu fui picado por uma coral verde. Mamba verde oriental. Ela tem o olhinho puxado, será, mano? Meu Deus, eu ainda não sei muito bem como funciona pra escapar de golpe. Eu vou ter que treinar isso, tá? Na real, acho que veneno, eu não lembro como cura, cara. Será que é água? Eu não sei. Eu vou voltar pro abrigo aqui, que é mais tranquilo, né? Nossa, mano, mas andar pulando vai muito mais rápido. Ah! Sua desgraçada! Corre, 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 meu Deus. Nossa, que susto, eu não tô vendo nada, eu tô drogado. Assentamento do clã. Firmeza, memoriza. Fechou, vamos pra lá agora. Meu Deus, pera, te ouviu no caminho? Não tem nenhum bicho no caminho, aparentemente, né? Chegamos, clã, chegamos. Bora lá, eu tinha feito a cama aqui, né? Vamos deitar, soltar as crianças, claro. E vamos dar uma dormida. Bora dormir. Tá drogadaço de veneno, meu rapaz, ali, ó. Ah, ó, acelera o tempo, o veneno sai mais rápido também. Só que ele fica com fome aí. O sono tá tudo drogado. Não dá pra ver nada nesse sonho, rapaz. Beleza, acordou. Vamos tomar uma aguinha. Escovar aquele dente, né? É aquela escovada primitiva. A gente toma água. Como que procria com bafo desse, meu irmão? Na real, vamos fazer um filho por dia. A meta é essa, um filho por dia. Deixa eu ver, é analisar. Casal com Obi. Vamos trocar pra ela? Bora trocar pra ela? Ah, ele já tem dois filhos. Ele tem o Ten e o Al. Bora trocar pra ele. Ela também? Então ela já tinha um filho. A Ari já tinha um filho, olha só. Então quer dizer que o Obito adotou uma criança. Tá, pra eu fazer outro filho eu vou ter que encontrar um casal. Porque o máximo aqui são dois por pessoas. E uma fêmea véia? Vamos pra ela. Nossa, eu vou fazer uma senhora com novinha aqui, ó. Vamos dar aquela limpada. Vem cá, novinha. Eita, eu esqueci. Casal formado, vamos pra caminha ali. Ô Enzo, tá sempre aí atrapalhando? Vem cá, moço. Oh, novinho já demorando assim. É hora de mais um Enzo pra turma. E agora aqui tá mais ou menos assim, clã. Temos já esses filhos. É, eu vou levar mais duas crianças pra passear comigo. Ni! Vamos de Ni. Chega aí, Ni. Pega os dois Enzo aí que você vai ter que educar eles, pô. Já vai treinando, já vai treinando. Boa, boa, boa. Tamo com os dois. Bora lá, Ni. O Obito não era muito bom de treta, mas o Ni, não sei. Vamos testar. Vou fazer um pulo arriscado agora, hein. Foi! Nossa senhora! Ai meu Deus! Ah! Nossa senhora, minha nossa! Come alguma planta! Bora procurar a planta verdinha, se é que você me entende. Deixa eu ficar dar uma olhada ao meu redor também. Tá, nem o animal perto, pelo menos eu não ouço barulho. Vamos tentar com cheiro. Ó,
Olha lá, memoriza, memoriza. Se eu não me engano é aquele ali. Ah não, aquele ali é outra, porque eu vou pela cor, tá ligado? Come isso também, come, come. Pode comer, faz mal não. Ah, isso daqui ajuda também. Boa. Então é essa daqui. Ela protege contra o frio ainda, é verdade. Legal, papai. Tenho fome. E agora eu quero encontrar um animal pra ver se eu consigo lidar com ele. Pelo menos treinar a esquiva, tá ligado? Tem algum bicho por aqui. Apareceu uma opção de intimidar. Ele tá ali, ó. Vamos ver o que é. Olha, eu tô melhorando os sentidos. Ah, uma cobra. Mas tem dois bichos ali, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos. Dá pra fazer os bichos tretar entre si, mano. Tem uma cobra ali já. Vamos ver, vamos. Ó. Mas é assim que você me escapa da cobra? Ah, eu entendi. Eu tenho que apertar e segurar até dar o barulhinho. Tique! Aí eu consigo escapar, beleza. Ela me deu uma picada, mas já deu pra aprender, fechou. Agora eu vou explorar ali pra cima. Eita. Ah, novo marco descoberto. Os arcos das irmãs. Ah, eu descobri o local em si, tá ligado? Tem isso, esses triângulos. Você descobre o local todo. Aumentamos nossa inteligência. Vamos memorizar e eu vou pra esse lugar agora. Ah, mano, você tá me tirando que é dentro do abrigo essa parada. Ah, é dentro do abrigo? Eu sou muito burro, cara. Aí eu não tinha descoberto aqui. Olha, que noia. Mas é bom, porque pelo menos a gente já chegou aqui, já dá pra descobrir isso, avança muito na evolução. Novo marco descoberto, selva, oásis da cachoeira oculta. Ah, por isso que o Obito tá aqui. Nossa, ele tem a mesma testa que eu, só que pequena, de frente assim. Sabe aquela testinha pra frente? Eita! Olha lá, caiu um meteoro! Close no mami, oxi! Que foi isso, rapaz? Tá, eu vou ter que ir atrás desse meteoro, hein? Mas de noite? Nossa, mas de noite, brother. Olha, ele subiu na árvore metendo louco mesmo. Ih, vou ir atrás do meteoro agora mesmo. Por que você levou uma criança, brother? Não é tão boa ideia lá, porque deve ter um monte de bicho curioso. Não, mano, ó, na real, o que que eu vou fazer? A gente tem uma boa vista daqui. Eu vou largar isso. Eu vou deitar aqui, mano. Agora vai dar pra ver os sonhos? Ah, mas ele nem sonha, cara. E, gurizada, quanto mais eu durmo, mais você vai gastando nutriente. E, ah, por coelho, por que você tem que se preocupar com comida? Simples. Quanto menos nutriente, água, comida, essas coisas, menor minha barra de estamina. E a idade também conta. Ih, começou a chover. O Enzo tá tremendo! Mas ajuda o Enzo. O Enzo tava tremendo, olha lá, mano. Ah, eu achei o corpo da mãe dele, mano. Memorizar, vamos lembrar. Isso que tá na direção já, a gente aproveita e passa ali. Aparentemente tem uma árvore aqui. Não, mano, eu vou pular aqui mesmo. Muito arriscado, muito arriscado. Ali dá, ó, aquela árvore ali, ó. Mas eu vou pular pra cá primeiro. Vamos um pouco pra lá. Não, só desce aqui, né, ó. Dá pra eu dar mais um pulinho, ó. Assim vai, assim vai. Fechou. Ah, ele tá com frio, mas olha o que eu tenho aqui. Minha frutinha favorita. Ah, o frio, se eu não me engano, ele zoa na tela. Ela começa a ficar azul, horrível de enxergar, tá? Mano, o problema é se a ave vier, hein? Pera, antes vamos dar uma olhada aqui. Vamos dar uma escutada. Aparentemente nada. Vocês estão vendo aí. Inspecionar. Inspeciona. Eu tô com medo, mano, da ave vir. Pulei. Escapei, não. Meu Deus, duas crianças no meio do nada, cara. E com um coco na mão. Minha nossa senhora, cara, ele tá me seguindo. Ah, inclusive, clã, deixa eu pausar aqui e mostrar pra vocês. Vocês estão vendo? Vocês vão ver aqui, deixa eu pausar rapidão. Que tem essa ligação. Significa que o membro tá me seguindo, tá? Cadê o outro? O outro tá aí atrás? Tá aí atrás, meu senhor. Ih.
Mano, eu tô começando a achar que ele não tá atrás, mas eu vou lá mesmo assim, e aí eu volto com o adulto lá pra salvar. Porque não vai dar pra eu fazer nada, mano. Não vai dar pra eu fazer nada. Nossa, é verdade, eu acho que a senhora ficou órfã, né? Vamos lá, vamos nas... Ah! Boa, boa, o pequeno acabou de chegar aqui, ó. Boa, menor, seguiu, é isso. Beleza, vamos tentar comer esse coco. Inspecionar, eu ainda nem inspecionei o coco. Tava na mão do Enzo. Obviamente, nova comida descoberta. Coco verde, suave. E agora vamos voltar lá que eu vou pegar aquele ovo. Eu consigo comer, inclusive? Eu ainda não consigo comer, ó. Eu não consigo largar. Eu não consigo abrir, tá ligado? Eu não uso ferramenta ainda. Aquele esconderijo, mano. Também eu quero memorizar. Mas vamos primeiro aqui, porque eu acho que não é o nosso abrigo. Vamos lá, analisar. É o Ni, morto há 0 anos. E eu vou ter que subir lá de novo pra pegar aquele ovo. Eu vou assimilar o seu ovo. Ah! Ali em cima tem membros do clã, vocês viram? Pera, primeiro vamos marcar ali que eu quero pegar o ovo. Quero pegar no ovo ali do bagulho. Vem tranquilão, ó. Mano, vai ter que ser rápido, hein? Vai ter que ser rápido. Pulou. Pegou. Pega, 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 isso. Já sai fora, já sai fora. Já sai fora, vai daí. Ih, mano, mas é que eu tô no alto, ó. Aqui eu ainda tô em perigo. Meu Deus, se ela me ataca aqui, eu morro. Meu Deus, pula aqui. Ai, mano. Eita, eu vou ter que esperar porque ele tava sem estamina. Quase que eu faço merda. Inspeciona essa bosta aí logo. Mano, eu tenho que comer 2 ovos dela. Eu tenho que comer 2 ovos porque ela matou 2 membros do meu clã. É isso, eu vou me vingar, desgraçada. Ai, mas eu passo mal. Meu estômago ainda não tá preparado, cara. Eu vou comer 2. Eu vou comer 2 e dane-se. Você não matou 2? Um ser humano já nascendo aí, ó. A parte ruim dele já vem daqui. Come mais um aí de boa. Pode comer, meu filho. Pode comer. Boa, boa. Tá bom. Ela matou 2, eu comi 2. Eu acho que isso ajuda a assimilar, tá? Então, tipo... Ah, não. Ah, não! Ah, não! Tá vivo, tá de boa, não machucou nada. Nem doeu, nem doeu. Eu sei que beber água ajuda na digestão, então bora lá. Olha lá, você vai vendo que vai baixando, vai ficando bom, vai ficando tranquilo, gostoso, gostoso. E agora a gente tem que ver o meteoro também, né, mano? Tá, cadê? Onde tá a fumaça? A fumaça tá ali, ó. Ah, mano, já estamos chegando ali, ó. Rapidão, pô. Nem precisou pedir urbis. Nossa, mas olha o tamanho daquela cobra. Mas olha o tamanho dessa... Vou assustar. Pera aí. Que é isso? Que cobra é essa? Memorizar. Não, não precisa memorizar, né? Pra que você vai memorizar um bicho que te come? Já sei, eu vou tentar ouvir ela. Ah, cheirar. Será que se eu chegar mais perto eu consigo descobrir o que ela é? Ai, meu Deus. Ela já... Ai! Ela tá meia louca, mano. Não, não, eu vou sair daqui. Essa porra come eu inteiro, velho. E eu vou pegar aqui agora o meteorão. É isso mesmo, rapaz? É isso mesmo. Ih, tem um javali. Hoje vale mais nada. Vamos. Boa. Sai da minha vida, larga aqui, pega o bagulho. Ah, tem que inspecionar. Que é isso, minha... Nossa senhora, mas que é isso? Podia ter fogo já, hein? Nossa, imagina eu botar fogo no javali. Olha o sapinho, que fofo. Ah, pega aí, rapaz. Pega aí. E bora descobrir umas coisinhas por aqui? Já é 8 horas da noite. Dá pra descobrir alguma coisinha fácil? Tá aqui, ó. Boa, descobri o pântano, é isso? Cada ecossistema vai ter teu bichinho lá maluco, tá ligado? Tipo, eu vi que tem... Meu Deus! Olha o porco! Olha o porco! O porco tá só esperando a cutscene pra me atacar, mano. O porco esperando a cutscene, lindinho, brother. Não esquece de deixar teu like, cara. Eu tô muito animado pra isso virar série no canal, mano. Pelo amor de Deus. Bora. Ai, eu já tomei. E o jacaré matou ele. Tinha um jacaré do meu lado. Ai, meu Deus. Ele não... Ele vai continuar. Não, vem pra cá. Vem pra esse lado. Vem pra esse lado. Meu Deus. Pera. Maluco, olha aquilo ali, mano. Não é por nada não, mas eu acho que eu vou dormir numa árvore hoje. Eu acho que eu não volto pro abrigo hoje não, rapaz. Vamos deitar aqui? Ih, mano, eu não posso dormir aqui. Ai, mano, cadê? Pera. Cadê o meteoro, mano?
Ai, mano. Cadê o meteoro, brother? Mano, não dá pra eu pegar o meteoro. Ele tá ali, ó. Não, dá sim, vai. Bora rápido, bora rápido. Não, melhor não, melhor não. Mano, melhor não, cara. Vamos pra uma árvore aqui, ficar em paz, seguro. Amanhã a gente cuida disso. Deixa pelo menos tá de dia, tá ligado? Meu Deus, esse jogo é muito da hora, velho. Eu tô realmente tenso aqui. Tira um cochilão aí, mano. Deixa ficar cedo, não dá não. Caralho, dormi com Zenz em cima da árvore no frio lascando, rapaz. Olha, sonhou com pau. Sonhou com pau. Sarou o pé. Beleza, quando for 5 horas da manhã, horário de acordar. Tranquilo, agora a gente tem que recuperar lá. Eu não sei se ele vai aprender alguma coisa com esse pedregulho aí do céu. Mas vai que aprende. Tá ali, ó, tá ali. Vem cá. Não, não é isso, isso daqui é pedra, mano. Inspeciona a pedra. Eu não tinha nem olhado a pedra ainda, mano. Boa, nova ferramenta descoberta. Ai, meu Deus, pera, vamos ouvir. Ele tá ali, ó. Caralho, você não vai sair daí não, teu puto. Vou intimidar. Ai, não, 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 não. Sai daqui, ele corre. Uau, uau, ele corre muito. Ah! Só porque eu tentei intimidar ele, mano. Sai daqui, mano. Não, não vem pra árvore não, mano. Ah, só falta ele escalar a árvore, né? Que saudável, eu tenho um jacaré na minha árvore. Bora. Tá. Ah, os dois vão coexistir mesmo? Solta disso, cara. É, boa, achei, cara. Agora eu inspeciono. É isso, achamos o meteoro, rapaz. Meteorito, boa, boa. Vamos voltar pro abrigo, deixar isso lá. Boa, cara, oh, tivemos um bom avanço. Deixa eu subir aqui. Ai, meu Deus, o que que... Mano, você tá maluco, irmão. Que, onde tá esse bichão? Que, doido, a cobra tava ali em cima. Então ele deve tá ali em cima mesmo, ó. Nossa, logo um dente de cyber. Vamos lá. Não inventa mais moda, coelho. Só segue seu rumo. Vê se não tem bicho. Segue teu rumo, bora, não tem. Fala, galera, se liga aqui. Eu descobri um meteoro. Deixa eu dar pra você segurar aí, senhor. Ah, não, mas aí você vai morrer e vai largar meu meteoro, mano. Sai daí. Ih, ele tá cansado, ó. Bom, vamos largar o meteoro aqui. Bom, como tem mais gente mesmo, eu vou ter que fazer várias camas de qualquer jeito. Eu vou fazer uns dormitórios aqui, ó, bonitão. E agora vamos dar aquela dormida, né, mano? Onívoro, bebê com mutação genética espontânea, onívoro. Significa que ele come de tudo, ótimo. Eu acho que tá bom, hoje vai ser o dia do de procriação, mano. Deixa eu ver, deitar, chamar par. Ah, é ela mesmo. Eu vou tentar ter mais de um filho. Porque assim, ela já tem 2 filhos. E parece ali só 2 slots. E eu já vou ter esse bebê. Ah, não acasala mais. Tem mamilão? Tem mamilão, bora lá. Deixa eu ver, analisa. Solteirão, AK? Ah, AK, chega aí, rapaz. Vamos. Tá, vamos ficar doente de amor aqui, ó. Você tem, você é casado, meu? Casal com gato aí fica meio feio, né? Infelizmente tem os casal aí, será que rola um adultério? Não, aí vai ter treta no bando. Analisar. Fêmea. Fértil. Cadê? Então vamos trocar pra ela. Bora ter filho com ela, pô. Eu não sei mais quem é quem não, mano. Tá maluco? Enzo, saiam daqui, meu Deus. Saiam daqui, Enzo. Eu preciso trabalhar, Enzo. Eu preciso salvar nossa espécie. Você tá machucado, mano? Oxi, andando todo mambeiro. Nem queria ter filho com esse senhor aí. O senhor tá mortaço, cara. Carai. Oxi, meia hora, tá maluco? Vamos dar a luz já. Bora dar a luz. Beleza, novo bebê. Qual é o nome do bebê? AG. Caralho, parece eu quando eu jogava fliperama. Ah, põe, tem que pôr 3 letras. Coloca alguma coisa. Bom, a gente tem 4 bebês e 4 adultos. Eu vou andar com uma mulher agora. Bora. Bom, clã, pra ser bem honesto, eu vou dar uma evoluída pra ver como que funciona essa mecânica já, tá? Como eu falei, eu vi em vídeos, mas eu não experimentei. E bora lá, bora dar evoluída que depois eu quero ir atrás da galera que tá perdida lá na floresta, na fazenda. Evolução. Beleza, cá estamos. Absorção de nutrientes. Mais energia obtida a cada... Olha, a cada porção de comida. Caramba.
Maluco, mas tamo criando coisa ali. Mas tamo criando coisa. Tá, ó, eu tenho essa parada pra eu melhorar as coisas, certo? E aqui o que acontece? Neurônio amadurecido, crescimento neural completo. Habilidade motora. Habilidade de passar um item de uma mão para outra. Isso daqui é ótimo. Aqui é a parte do crafting, né? A parte das mãos. O que é aqui? Cinésica. Cinésica. Habilidade de reunir todos os membros do clã adquirida. Tá, isso daqui é bom quando eu for me movimentar com mais pessoas. Memória. O alcance de detecção de recursos não comestíveis é aumentado. Interessante. Percepção. O alcance de detecção de sons e odores levemente aumentado. Fechou, isso daqui também é bom. Agora a gente tem umas paradas aí na cabeça pra melhorar. Desenvolvimento de habilidades motoras. Como que eu vou fazer isso agora? Acho que é só os que brilham, né? Adaptação de metabolismo completo. Olha lá. Vamos começar. A gente vai gastando ponto até criar ligação. A habilidade analéptica. O tempo de recuperação de intoxicação, felizmente, é mais rápido. Ou seja, justamente por eu ficar comendo besteira e tomando picada, eu consegui isso. Esse daqui tá bem longe, mas é o único que eu vou poder agora também. Então bora nele, gastar tudo aqui. Será que chega? Acho que chega sim. A habilidade profilática. A duração e proteção contra intoxicação é maior. Beleza, eu queria esses daqui, mano, pra fazer coisa com a mão. Pelo menos agora a gente pega duas coisas ao mesmo tempo. E aqui tem geração, tá? Pra mudar de geração, você precisa estar na fase adulta e ir para o assento ativo do seu clã. O clã precisa ter pelo menos uma criança, certo? Daqui é reforço, eu vou fazer depois. E aqui é evolução, certo? Eu não vou fazer isso ainda, porque não vale. Já começou com um grito, pô. Deixa eu ver agora, agora eu consigo pegar pedra. Vamos lá. Pega a pedra, daí eu faço o quê? Trocar de mão. E eu consigo pegar mais uma pedra. E aí, o que que eu faço? Inspecionar, nada. Ah, eu não tinha essa pedra ainda, eu não sabia o que era isso. Nova ferramenta descoberta. É isso. Mas agora é bom por quê? Porque eu posso sair e trazer mais coisas. E também pra quando eu puder atacar, isso daí vai ser ótimo. Inclusive, clã, vocês podem dar muitas dicas, só não spoilers lá no comentário. Infelizmente, eu vou ter que apagar os comentários se forem spoiler. E o que acontece? Quando você apaga... Meu Deus, travei o bumbum. É, o YouTube, ele entende que você não quer mais ver comentários daquela pessoa. Então, acaba te ferrando um pouco isso. Que você não vai poder comentar em outros vídeos. Mas, com certeza, me dá dica. Fala, pô, Coelho, você podia fazer tal coisa. Pô, Coelho, tenta fazer isso, sabe? O spoiler, no caso que eu falo, ó, pera aí, já chama um membro. É tipo você me contar coisas que vão acontecer e eu não tenho como saber ainda, sabe? Mas você pode, por exemplo, ah, tem aquela planta de espinha ali que eu não consigo descobrir ela. Você fala, pô, Coelho, você vai conseguir mais pra frente, sabe? Olha, ele tava bem perto. Cara, beleza, eu achei ele. Ah, eu consigo. Ih, ele tá machucado. Mano, vamos pegar uma paína pra ele. Boa, boa, boa. Vamos pegar e trazer pra ele. Daí eu acho que ele segue a gente. Ou era só pegar na sua frente, mano. Pelo amor de Deus, rapaz. Você não tá machucado, mano. Calma, então eu preciso dar na real. Acho que ele tá com o braço quebrado, mano. Que é isso daqui? Foco, que é isso? Ovo! Ovinho, rapaz! Pega. Será que ele gosta de ovo? Mano, eu tô te dando ovo de águia, brother. Olha esse presentaço, brother. Dar. Corno! Tá bom então, vou comer, otário. E aí, mano? Tá aqui, ó. Corno! Aê, boa! Tava na mão errada. Beleza, que susto, mano. Aê, fez amizade com o forasteiro ferido. Bora aí, então. Agora ele tá me seguindo, tá? Deixa eu mostrar como que fica melhor aqui, ó. Tá vendo que tem esse cabinho aqui? Significa que o membro do clã tá seguindo. Bora voltar agora? Bora, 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 galera. Chegou um novo brother aí, ó. Deixa eu apresentar. Qual é teu nome mesmo, mano? Qual é teu nome? Dag, mano. Mano, Dag aí, ó. Vai, chega aí. Te apresento aqui ao lar, tá? Não vai se sentindo tão em casa porque as mulheres... Ah, você é mulher, Dag. Você é mulher, Dag. É isso, novo membro. Nova fêmea aí, galera. Só faltou um macho. Vou trazer... Oh, dá um bracinho, que lindo. Bom, gurizada, eu vou procurar um novo macho aqui pra gente conseguir continuar nossa evolução, nossa espécie aqui, né, rapaz? Opa, meu consagrado, você tá com vontade de mijar? Tá, tô, é isso? Ah, era isso mesmo. Deixa eu dar isso daqui também, mano. Pega aí, ó. Oxe, tá com medo do quê? Vem, vamos pra lá, ó. Já pula aqui, meu consagra. Já pula aqui, já vamos no modo louco, hein.
Nossa, eu vou pular pra essa árvore, velho. Eu preciso. Aí foi. Boa. Esse daqui eu já vou lá levar no clã, hein? Já vamos fazer amor. Nossa, começou a tocar uma música quando eu falei de fazer. Vamos mandar aqui, ó. Era pra ele estar aqui, tá ligado? Cadê ele, cara? Enfim, vamos deitar. Ah, nem ferrando que é você. Nem ferrando. Tuque. Pera aí, Tuque. É o Tuque mesmo, ele veio pelo outro lado, ele deu a volta. Caramba, você tá evoluído mesmo, hein, Tuque. Vamos iniciar a expedição e vamos apresentar aí o membro novo, rapaz. Grande Tuque Tuque. E é macho, né? Eu nem tinha reparado nisso. Ó, dá um abraço, Tuque Tuque, só vamos. Já tem uma mulher, olha o gado. Nossa. Isso daqui é o Tinder da pré-história, essa a personagem que a gente tava, rapaz. Já fizemos um novo casal, agora vamos lá pegar Tuque. Cadê Tuque? Bora achar Tuque, Deg. Vamos tirar os piolhão desse Tuque. Bora lá, vamos comer. Aê. Só falta mais dois. Não, do lado do Enzo não. Tradinho, ele já deve estar todo perturbado. Deita aqui, chama o par. Vem cá, Tuque. Olha, esse veio rápido, esse veio rápido. Temos que ter dois filhos, tu. Se prepara. Já vai ter mais um. Podia fazer os outros filhos crescer também, né? Acasala de novo. Nossa, acabou de ter um filho, já vai acasalar de novo. Meu Deus, cara. Vive na cama esse daí, tá maluco, tu. Nova gravidez, dar à luz. Lá vamos nós novamente. Beleza, agora a gente tem seis filhos. E aí chegou a hora de evolução, não tem muito mais o que fazer. Vamos evoluir. Infelizmente, desse lado ainda não tem nada, que é o lado da caça. Vamos começar aqui pelo mais perto, né? Nova habilidade aprendida, percepção espacial. O alcance da detecção de recursos não comestíveis é aumentado, tá? Então eu consigo encontrar recursos mais fácil. Opa, adaptação a ovos, olha lá. Os sintomas recorrentes à ingestão de um ovo são menos severos. Fechou, agora a gente consegue comer ovo. Opa, fortalecimento pessoal. Enquanto seguem você, os membros do clã podem imitar automaticamente uma intimidação ou ação de superar o medo. Beleza, agora inclusive vai ser a próxima coisa que eu vou fazer. Eu vou andar em dupla. Porque daí também sofre alguma coisa com o macaquinho, o Enzo não volta só. Tolerância à laceração. O corpo aguenta sangramento por mais tempo. Isso é ótimo, mano. Isso é muito bom. Opa, proteção contra ferimento dura mais. Isso é ótimo também. Localização de som. O alcance da detecção de origem de um som é aumentado. Beleza. Isso aí é bom. Pra gente, principalmente quando a gente for caçar. Nova habilidade aprendida, olfato. O alcance, tá, eu consigo cheirar de mais longe. E agora a gente vai passar a geração. Tomara que eu faça isso certo. Eu posso prender pontos que eu acho importante. Mano, eu vou colocar esse daqui, que eu achei bem importante deles aprenderem as paradas comigo. Vou colocar, será que se eu colocar esse daqui ele trava tudo? Boa. Então eu vou colocar bem nas pontas, mas conta também. É, esse daqui de ver as coisas mais longe não é tão interessante, tá ligado? Ah, mano, eu vou pôr nesses daqui, porque o ovo não é tão importante, tá ligado? Eu posso comer ovo de novo, não vai me matar. E agora vamos lá. Ai, tadinho, eu acho que ainda não consigo. Alterar geração? Ah, tá, é aqui. Ao mudar uma geração, os neurônios que não foram reforçados perderão energia e terão que ser recarregados. Os bebês ainda não nascerão, serão perdidos. Pera, deixa eu ver. Tá, eu reforcei tudo que era importante. Eu vou perder ovo. Vou ter que comer mais ovo. Esse macaco vai passar a vida inteira comendo ovo, cara. E olha só, nossa primeira evolução, cara. Que foda, que louco. Vamos evoluir, mamãe. Ah, foi 15 anos só, rapaz. Que evolução é essa? Mas os pequenos cresceram, isso é ótimo. Eu achei que a gente ia passar, tipo, só passei uma geração, fui burro. Eu me confundi. Mas agora é bom porque a gente, ó, não temos bebês. Temos ao todo, quantos membros no clã? Ao todo a gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 membros. Porém, esses daqui que são mais claros, eles são idosos. Então, 4 são idosos. E vamos fazer agora esses 6 procriarem, vai. Mano! Eles estão acasalando. Ih, mano, eu fiz um casal de duas fêmeas. Meu Deus do céu! É fêmea também, eu juntei as duas fêmeas, elas estão fértil. Meu Deus, o que que eu fiz? Eu vou matar minha espécie. Eu não consigo ter filho, cara. Meu Deus, o que que eu fiz, mano? Vamos trocar pra um macho? Inclusive, eu tô aprendendo, eu aprendi uma parada. Dá pra eu nomear, sabe qual vai ser o nome dele? Ah, eu mudo o nome sozinho. Olha só, dá pra alterar o nome.
Dom. Gostei, esse daqui vai ser o Dom. A Gé é horrível, né, mano? Mo. Mozão, grande mozão. Gostei do Mo. Enfim, gurizada, vou fazer as crias aqui e já volto. Essa é a minha maior criação. O Enzo de duas cabeças. Tá maluco, rapaz. Temos mais 4 filhos e agora é hora de explorar. Gir, mano, os nomes difíceis eu vou trocar, tá? Ju. Nome da minha irmã aí. Beleza. Cu. Cu. Nossa, mano, se o Cu não fosse velho, eu ia com ele, mano. Aqui, fêmea. E eu tô com uma fêmea, certo? Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer elas virarem um casal. E elas não necessariamente vão precisar adotar, porque o filho é delas. Mas olha que lindo. Oh, fala pra mim se você não gostou dessa ideia, meu consagrado. Agora somos um casal. É o pé. É a P. Não, a P não, mano. Se tivesse uma sentinha ali, até que ia. Ir. Grande ir. Irou. Iriou. Grande. Bora. Eu vou ir com macho porque macho não presta. Eu vou com a Wen. Boa. Ah, olha aqui. Pega isso. O que, que é isso? Ô, louco! Mano, nova ferramenta descoberta. Perto. Eu achei esmeralda. Que? Logo em cima das minhas coisas, mano. É 1 da tarde. Tá um horário bom pra gente dar aquela voltinha. Opa, eu já achei. Achei, mano. Caramba, tá, tô com a vista da hora, hein? É uma cobra, bora. Intimidar. Ah, não, eu consegui intimidar, olha só. Ah, consegui. Beleza. Não tenho ainda como atacar, mas vamos ficar desviando dela aqui. Vai que treina, vai que treina. Olha lá, intimidei. Já conta 2 coisas. Vamos intimidar mais. Beleza, ó. Isso daqui tá fazendo a gente evoluir muito, cara. Alterar? Olha só! Parece que alguém vai caçar, meu amor. Caramba, cara. Mano, esse jogo é sensacional. Destreza. Cara, eu posso testar isso com tudo agora. Tem que estar na mão certa, olha só. Caramba, mano, que da hora. O bom é que, tipo, mesmo eu tendo visto o vídeo quando lançou, é uma parada que eu não lembro, tá ligado? Por exemplo, eu não lembro como que os caras descobriram como fazia isso. Boa! Olha o que você fez aí, rapaz. Tu evoluiu, rapaz. Nova ferramenta descoberta, graveto. Eu não consigo afiar isso daí não, mano. Olha lá, estamos afiando pouco a pouco. Eu acho que isso daqui vai ser bem mais rápido conforme a gente for avançando no jogo, né? Foi evoluindo, claro. Boa. Aí, olha. Olha lá, pedra levantável, bora ali. Bora, agora dá. Não, eu não acredito que eu fiz isso. Não, cara. Eu nunca mais vou afiar um bagulho. Eu sou muito burro, cara. Tá, assim eu já consigo, né? Levantar. Foi. Ô, louco, meu irmão. Mas tá maluco? Achamos cogumelo, irmão. Tá afim de dar uma experimentada nisso, meu rapaz? Mas vamos comer cogumelo aí, brother. Olha só, mano. Agora entendi como funciona isso. Agora a gente evolui. Nova comida descoberta. Fungo agárico africano. É o chá de cogumelo, maluco. Ah, ele dá alguma coisa ali. Ele dá mais escudo. Eu não entendi muito bem o que ele dá. Ah, já comeram tudo? Beleza, seus... Caralho. Pega outra pedra aqui. Dá pra bater pedra em pedra? Beleza, assim tá dando certo. Ah, ele tá afiando a outra pedra. É isso. Não sei o que vai ser, mas vamos ver. Não, foi. Boa. Que é isso, meu consagrado? Nova ferramenta descoberta. Moedor de granito. Vamos deitar, vamos dormir. Boa. Agora sim, ela vai acordar muito... Meu Deus, vai acordar mega tarde, rapaz. Mas olha isso, vai acordar 1 da tarde? 2. Ah, mas aí você já ferrou o dia, né? Ah, dá pra eu pegar caramujo. O que você vai fazer com isso? Será que ele come? Ah, o primeiro... Ah, é, nova comida, caracol gigante africano. Cara, lembra disso que a gente vai agora fazer o seu graveto e a gente vai pescar, rapaz. Vamos pescar, é isso mesmo. Aqui, um graveto. Agora é só afiar. Cutucar, boa. Linda, rapaz, é isso. Boa. Caramba, cara, nossa, mano. A gente tá bem avançadinho já, hein, pro primeiro episódio. Não, mas você vai inspecionar tudo junto ou não? Ô, louco, eu pesquei logo um lagostinho. Ainda comi da cara, rapaz. Come o lagostinho mesmo, faz mal. Mas é lagostinho, pô. Tem uma cobra atrás de mim, mas eu queria que ela não consiga. Opa. Beleza, eu tenho que ir ali então antes.
Tá, eu vou descobrir o que é aquilo. O que, que é isso? Ô, oh, você não vai largar o gravetão não, né? Colmeia, fechou. Basalto, achei outra pedra. Achei outra pedra. Pega o basalto, tem granito onde? Tem granito aqui do lado, velho. Tem granito em todo... Opa, opa, opa. Boa. Pera, eu vou precisar pegar aquele canudo, mano. Boa. Cadê o canudo, mano? Tá ali. Mano, bicho, sai, velho. Caralho, mano, eu vou... Quando eu acho o basalto, mano. Boa, boa, boa. Pega. Cadê o canudo, mano? Cadê? Eu tenho que alimentar minha tartaruga, brother. Ah, eu não acredito. Eu não acredito. Ele não vai matar, né? Não. Puta merda. Que desgraça, cara. Eu tinha apertado no timing, meu Deus. Vamos achar nossas crianças, cara. Era, vamos ouvir que nossos filhos estão gritando, mano. Bom, tá claramente vindo desse lado, então vamos andando. Mano, cadê meu filho, velho? Cadê meu filho, mano? Cadê você? Ai não, porco! Ele tá cansado, meu Deus. A culpa é sua, Enzo! Você matou todo mundo! Eu desisto! Esse Enzo é um demônio! Olha o que tu fez, Enzo! Eu vou avançar sem salvar vocês! Eu vou ir com o ancião, mano! Dane-se! Olha o tamanho da estamina desse bicho, velho! Ah, é só ouvir ele! Boa! Finalmente! Só demorou 3 mil anos! E cadê seu irmão? Cadê seu irmão? Me fala que os dois estavam aí. Beleza, beleza, anciã. Eu te amo. Eu te amo. Evolução, mano. Vamos evoluir. Chegou a hora. Pelo amor de Deus, mano. Eu preciso aprender a atacar ali, mano. Eu acho que foi agora, hein. Olha o tanto de coisa. Resposta aguda ao estresse. Isso daqui chama soco na cara? Contra-atacar são mais rápido. Só que óbvio que pra testar isso eu vou pegar um ancião. Porque ancião já fez as coisas que tinha que fazer. Que é isso? Manipulação de objeto. Habilidade de passarinho de uma mão pra outra ao se mover adquirida. Tá, eu consigo fazer isso mexendo agora. Manuseio. Habilidade de largar item e se mover adquirida. Querida, tá. Isso daqui é importante também, porque tudo tem que ficar fazendo parado. Portazia contextual. Habilidade de detectar elementos mais distantes usando inteligência adquirida. Velocidade de avaliação. A velocidade de análise ambiental é maximizada. Ótimo, vai ficar bem mais rápido. Bom, gurizada, como eu falei... Não, não, eu vou tentar matar uma cobrinha antes. Deixa eu ver como que tá esse idosão. Obi! Caramba, olha... Olha a estamina do Obi. O Obi, ele é sensacional, velho. Ele é um velho sensacional. Bom, gurizada, agora é hora de matar uma cobra. Eu cansei, eu aprendi a atacar. Na real, não testei ainda, né? A gente aprendeu a habilidade ali. Ai, é maçã? Nossa, é maçã. Pega. Boa. Mais fruta. Cara, isso é muito bom. Não, não é maçã, é? Manga. Tá, agora eu cheguei, né? Agora eu consigo descobrir aqui. Mano, parece um lugar bem diferente, hein? Boa. Mais um. Pra onde eu fui agora? Novo marco descoberto. Selva. Oásis da cascata. Que da hora, mano. Boa, pedra de granito. Bora. É agora que eu vou matar uma cobra, rapaz. É agora. Bom, mano, agora é só achar uma cobra mesmo. Eu vou andar pela selva aqui, perdidão, procurando encontrar pontos de referência pra gente desbloquear coisa nova, mas procurando uma cobra também. 11 horas da noite. Eu tô jogando isso há quanto tempo, meu senhor? Aí eu descobri um novo lugar e é isso que importa. Pega aí, ó. Pega ali. Boa. Boa. Um lugar lindo. Cara, mas o Obi fez coisa, hein? Mas o Obi é um vencedor, brother. Clã, eu tô voltando lá. Eu vou pegar um macaco mais jovem e vou vir enfrentar a cobra, tá? Nossa, cara, chegou aqui com ferramenta. Chegou com tudo, meu rapaz. Só deita aí que você merece demais, mano. Eu não vou levar a criança, tá? Putz, é mulher, né, mano? Mano, o nome dela é Ir, tá? Então, ela que tem que ir. Não tem como, não, mano. Bora lá tretar, velho. Bora lá tretar. Venha pra cá, cobra. Venha pra cá que agora você vai tomar. Opa! O que, que é aquilo ali? Uma cobra. Boa, boa. Vamos, vamos. Ali, ali, ali. Bora. Boa! Toma! Yeah! Golpeando. Você é monstro, meu rapaz. Você é monstro. Você consegue cortar ela? Pegar.
Não, aí você tá comendo, pô. Inspecionar. Você matou, cara. Você matou. Ir, você matou ela. Ah, eu consigo cortar a carne dela com isso. Boa, rapaz. Vamos comer carne pela primeira vez? Pegar. Nossa, mano. Aí é God. Inspeciona essa carne aí, meu rapaz. Inspeciona. A nova comida descoberta, carne de ovíparo. Vou levar lá pro clã. Essa carne aqui vai ser dada para Obi. Não, o Cook vai comer, velho. Eu vou dar pro Cook, mano. Pera aí. Come, mano. Pera aí, vai ser assimilada também, né? Mesmo ele comendo. Pera aí, analisar. Trocar. Eu espero que sim, mano. Ah, tá. Foi sim, ó. Bora comer mais. Ele dá uma lambidinha também pra analisar, que da hora. 15% já feito, clã. 15% em um vídeo. Tempo de jogo 5 horas e 23 pra vocês verem que eu não tô mentindo. E bora lá, Y. Vamos passar uma geração, mano. Mas isso você só vai acompanhar no próximo episódio, se você deixar o like, fechou? Bom, gurizada, como eu falei, eu quero fazer série, mas eu preciso muito do teu apoio pra isso, tá? Então não esquece de deixar o like, um beijão do Mano Coelho, até o próximo vídeo e tchau! Fui!